Normalmente eu trabalho, eu durmo muito de tarde, não da tarde para a noite, né? Porque durante todo o dia eu estou na universidade. Né? Continuo ainda com a parte das aulas, eu continuo na coordenação da restauração, do dia de restauração, e isso me absorve muito tempo e muitos dias na semana. E com isso eu acabei condicionando, né, minha vida, minha rotina, é, que afinal de tarde à noite, e depois de mais semana, feriado, coisas que são dias do ateliê. Então, normalmente, o que eu faço, que é quando eu desço, né, para começar o dia, a primeira coisa que eu faço é acender essas lâmpadas, né, e as pinturas estão por aqui, e analisar o que está sendo, o que foi feito, o que está sendo elaborado. Vai para o dia a dia e o subconsciente vai, vai trabalhando, vai processando. E às vezes eu chego, aí falo dos vários trabalhos, eu sei exatamente qual que vem para o cavalete principal, né, para ser mexido, para subir cor, para descer cor. Pra, então normalmente vai sendo isso. E isso também funciona de forma, às vezes, dilatada, às vezes eu trabalho muito, né? Então, normalmente a gente trabalha muito com datas, né? Então se tem a exposição marcada, tem uma coisa que eu preciso, queira ou não, até X período, né? Ter uma quantidade de trabalho. Então, aí fora da coisa do profissional. Então, me exijo, queira ou não, tem que chegar, tentar e trabalhar. Uhum. Como foi a exposição agora lá do Panato. Eu tinha um tempo que era pequenino, que dava uma quantidade grande de trabalho. Então, queira ou não. Né? Então, tem essa coisa de inspiração. Né? Inspiração é outra coisa. Assim, né? É uma coisa de sentar e saber com que isso realmente acontece. Então, normalmente, funciona mais ou menos assim. O que eu falei um pouquinho antes, né? Que essa coisa diferente, normalmente eu faço ao mesmo tempo desenho, pintura, objetos, ilustração, infantil, outro desenho, coisa para tirar. Normalmente acontece tudo ao mesmo tempo. Né? Então tem dia que funciona mais, a mão está mais leve, né? Você está mais leve, então funciona muito melhor no desenho. Né? Tem dia que é melhor pintura. Né? Mas eu tento manter uma frequência, né, grande nisso. Eu trabalho com a caligrafia. A caligrafia tem embutido no processo uma quantidade grande de trabalho, né, que são os esboços, depois são os desenhos separados por cores. O processo de esticar as telas, né, com um ar específico, fazer a preparação para fotografar. Então, exige um procedimento muito grande antes de começar a impressão. Normalmente, eu vou fazendo isso também nesse processo. Então, tem dia que eu desenho, então tem dia que eu chego à tarde e já as telas já estão esticadas. Aí vou passar a emoção de todas elas, ponho lá no escuro para secar com luz. E depois, na medida que vou trabalhando, de tempo em tempo, vou lá e gravo uma, gravo, volto, gravo outra, volto. Então, isso vai. Tem uma coisa muito. Rígida, né? Rígida, mas tem uma constância. Né, isso é necessário. Tem uma disciplina, né? Tem uma disciplina, isso é necessário. Eu gosto muito de uma fala do Sérgio Ferro, né, que é um artista brasileiro que mora na França já há muito tempo. Ele fala nessa necessidade de você estabelecer uma rotina disciplinada e amorosa com a ateliê. É exatamente isso. Tem que ter rotina, senão não dá conta. Tem que ser disciplinada. Não, também tem que dar conta, é melhor ir para um bar do que ficar sentado no cavalete pintando, né, pela tarde. E tem que ser amoroso, porque não dá, que tem que trabalhar, né, que tem que fazer um processo de, né, de passagem, um ritual qualquer, né, do dia para o processo de elaboração da pintura. Né. Então, aí cada um tem seu ritual. Né, eu acendo a ateliê, ligo a fonte, molho o jardim. Adoro, aí tem um cachimbo, umas coisas, vou limpar os cachimbos, vou fazer umas coisas. Então, com isso, né, devo alguma coisa, aí você cria você dá uma estendida aí no tempo, você cria meio que uma,
uma bolha aí, e aí o processo de gente. Bom dia.